Um manifestante abriu um carro depredado da polícia militar e foi preso em flagrante. Nestas imagens exclusivas, é possível ver um PM infiltrado no protesto com arma em punho, dando voz de prisão ao rapaz. Explica o motivo da prisão. Você é polícia, vai entrar dentro da viatura? Você é polícia, vai entrar dentro da viatura? Você foi filmado por todos eles. Você foi filmado por todos eles. A manifestação tem que ser pacífica. Pacífica, vocês não vão.